Saímos bem cedo hoje em direção à Limeira. O jogo estava marcado às 10 horas. Fizemos um bom jogo. Iniciamos muito bem a partida. Os primeiros 25, 30 minutos, muito bem. Os atletas assimilaram e é mérito deles, porque estão trabalhando num nível muito bom. Fizemos 3, 4 a 0 em 30 minutos. E daí no segundo tempo fizemos algumas trocas para observar. E seguimos o planejamento. Nosso planejamento não é nada engessado, certo? Sempre no, na semana a gente faz alguns ajustes, mas temos mais alguns amistosos aí até a nossa estreia. Ontem saiu a relação dos jogos, né? Nós estreamos então dia 4 contra o Atlético Goianiense. Tá chegando, né? Falta menos de um mês. A preparação foi muito boa. Até a estreia vai ter próximo de 3 meses. Vão ser realizados até a estreia 7 amistosos, então temos mais dois ainda para até a estreia na Copa. E confiante naquilo que a gente está fazendo, confiante no trabalho dos atletas, que eles são a principal causa de a gente estar aqui. E difícil é, mas nada é impossível, né? Estamos conhecendo os adversários, correndo atrás de informações deles e tendo a estreia contra o Atlético Goianiense, que a gente sabe que eles foram campeões da Copa Goiás agora. Então, é o clube que a gente tem mais material. Então, até interessante que dá oportunidade para a gente assistir em loco as outras duas equipes e vamos lutar. Vamos lutar até o final, vamos trabalhar forte até o final, que vamos buscar frutos.